todos. Estamos aqui no 8º Seminário de Saberes Arquivísticos, com a sigla CESA, e hoje estamos aqui para entrevistar a professora Deise, professora doutora Deise Nery de Souza, da Universidade de Aveiro. Uhum. Ela é pernambucana, mas já está há quantos anos lá? 17 anos. 17 anos na universidade. A professora é investigadora do Centro de Investigação Didática e Tecnológica na Formação de Formadores. Vou tentar dizer a sigla, CIDTFF, da Universidade de Aveiro. A professora é doutora e pós-doutora em Ciências da Educação. E aqui no CESA ela veio contribuir com um mini curso, cujo título é Gestão de Projeto de Pesquisa e Análise Qualitativa com Apoio do Software WebQDA, não sei se falei isso, correto. Muito bem, correto. E o IARS. Isso mesmo. Então são softwares voltados para a educação, voltados para a pesquisa. Sim. E gostaríamos de saber da professora Deise qual é a contribuição, já que estamos num seminário de saberes arquivísticos, desses softwares de educação para a área de arquivologia. Ok, muito obrigada desde já pelo convite. Está sendo um prazer participar convosco aqui do CESA, não é? Nessa 8ª edição. Está sendo um prazer e é curioso, Sanderson, porque nós também ficamos a pensar, não é? Eu e o professor Francis Lê, que é um dos autores também dos dois softwares, e ficamos felizes com o convite, justamente porque na nossa concepção tem tudo a ver. Apesar de ser da área da educação, não é? E ter também uma costelinha na sociologia, nós verificamos que realmente, junto com a professora Eliette, não é? Que foi através dela que nos chegou o convite, que realmente esses dois softwares poderiam ser um grande contributo, uma mais-valia para os alunos e participantes aqui do CESA. Por quê? Porque um dos softwares ele tem como principal objetivo ser uma gestão de projeto. Nós verificamos que há uma necessidade muito grande por parte dos investigadores, por parte dos estudantes, tanto para o TCC como para o mestrado e doutorado, a necessidade de saber como gerir o projeto de investigação, como elaborar, e depois também todo o encadeamento do processo de gestão de toda a fase da investigação, da pesquisa. Então foi esse principal contributo que nós viemos trazer, principalmente porque também, além desse IARS, que também tem por título Isabel Alarcão Research Software, que é justamente também um contributo de uma professora nossa da Universidade de Aveiro, que já foi reitora da universidade e teve um grande contributo também na área da investigação, e tem o nome dela não só pelo contributo científico, mas também por uma homenagem que foi, da nossa parte, uma possibilidade, não é? E uma oportunidade de prestigiá-la. Também temos o WebQDA, que foi justamente um minicurso para mostrar as potencialidades desses dois softwares. E o WebQDA é a segunda fase do processo de investigação. E é esse que mais se aproxima da realidade, não é? Da realidade do CESA. Porque ele tem a possibilidade de fazer análise de dados, tanto no texto, como de imagem, como de áudio, como também de vídeo. Professora, como seria essa análise? Seria em que sentido de que o software, a ferramenta contribui? É muito interessante, porque é análise principalmente de conteúdo. É um software que nós fizemos, não é? E o professor Francis Lê é um dos principais criadores, eu sou a formadora desse software, e ele proporciona análise de conteúdo. Análise de conteúdo de todas essas ferramentas de dados não numéricos e não estruturados. O qualitativo e isso. O quantitativo. É, mais o qualitativo. Ele é mais específico para dados não numéricos. É mais o qualitativo. Então, nós sentimos que havia uma necessidade de aperfeiçoar muito essa área. E uma das potencialidades do nosso software, o WebQDA, é que ele está na nuvem. Ele não precisa ser instalado no computador. Então, onde quer que o investigador, o pesquisador esteja... Não precisa ser alguém que tem um conhecimento técnico para instalar. Não, ele é muito amigável, é muito amigável, e ele pode analisar, no caso, não é, da realidade do nosso congresso. É isso que eu ia perguntar, a interface dele... Sim, é muito amigável, é muito amigável, muito fácil, e tem essa importante utilização para vocês que são arquivistas, porque ele se volta para uma realidade dos materiais que vocês utilizam, principalmente as questões dos documentos antigos, de imagem. Sim. Então, ele possibilita a análise de conteúdo das imagens.
das transcrições de dados escritos. Na área de paleografia. Na área, sim. E pode ser esses textos antigos manuscritos que ele sim, faz? Sim, ele analisa muito cuidadosamente, de forma muito prática. Então ele está muito à frente de OCR, só faz o reconhecimento. Sim, ele pode fazer mesmo e ajudar na análise. Que tempos atrás não era muito, não havia muitos softwares nesse sentido. Sim, é verdade. Então, ele é importante na área de paleografia dele. Isso. E ele facilita muito porque é uma das coisas que nós primamos muito no âmbito desse software, é que ele não tem a inteligência artificial, ou seja, o investigador, o pesquisador tem todo pleno domínio sobre os seus dados, entende? Então ele é uma ferramenta que ajuda e colabora, ajuda principalmente a organizar e sistematizar os dados, que é muitas vezes a dificuldade que alguns investigadores têm, não é? Além de ter uma vertente de questionamento, nós temos um dos comandos desse software que proporciona o investigador questionar os seus dados. E a partir desse questionamento, possivelmente, e como sempre tem se conseguido, alcança a resposta à sua questão de investigação. Professora, uma dúvida que pode ser do público que está nos assistindo. Pois não. Esse software é proprietário, é da universidade? Sim, tem a chancela da Universidade de Aveiro. Nós somos os primeiros, né, no âmbito do IARS, também tem a chancela da Universidade de Aveiro com uma empresa que foi contratada para fazer a programação no IARS, né, que esse aqui faz a gestão de projeto de investigação. E o WebQDA também é de chancela da universidade, que é um dos proprietários, e juntamente com outra empresa. O WebQDA tem a chancela da Universidade de Aveiro e a MicroIO, que são justamente os parceiros para o desenvolvimento desse software. E quem tiver interesse de utilizar esse software, tem como fazer contato com a universidade? Sim. Nós temos o site, não é? Que pode ficar depois disponível aí no vosso ecrã. Para o WebQDA é www.webqda.net. E o IARS é www.ia-rs.com. Né? Então, bacana. Aqueles que tiverem interesse têm a possibilidade de ficar 15 dias com. Para explorar. Para explorar. O site é bastante auto-informativo, ele tem todas as informações necessárias. E é muito curioso também, porque tanto o WebQDA como o IARS temos lá um link de publicações. Porque nós já fizemos muitas publicações, tanto de um software acerca da utilização e da satisfação, não é, dos utilizadores acerca dos dois. Temos já capítulos e artigos escritos acerca dos dois softwares e da sua usabilidade por parte dos investigadores. Uma documentação falando sobre sim. ele. E a aplicabilidade lá na universidade, como é que os alunos se deram? Quais são os cases de sucesso? Muitos. Olha, no âmbito do WebQDA, porque ele tem mais anos de vida, podemos dizer assim, ele já tem 7 anos no mercado, e nós ficamos muito surpreendidos com o feedback, principalmente nas provas, né, nas bancas de defesa, tanto de mestrado como de doutoramento, que os arguentes relatavam muito o sucesso por parte dos utilizadores e dos candidatos quando iam às provas, que eles utilizaram o WebQDA principalmente e verificaram que realmente isso contribuiu para o rigor e a qualidade da análise dos dados. E temos mais de 200 utilizadores já ao longo desses anos todos, não é? Nos dois primeiros anos tivemos uma adesão muito grande e é um software que não se limita só a Portugal. Já temos aqui no Brasil muitos utilizadores, universidades que já têm... adquiriram já as licenças do WebQDA, sim, o IARS também está sendo utilizado por parte de uma turma de mestrado da Universidade do Chile. Já temos muitos, Angola também, já temos muitos utilizadores em Moçambique, Angola. E o software, ele é multilingual, a plataforma, sim. Ou é só português? Não, ou o WebQDA já é trilingue, seja, já tem espanhol, português e inglês. E o IARS, que ele está na sua terceira versão, já o WebQDA. O IARS, como está ainda, só tem 2 anos e meio de vida, ele ainda está numa fase que podemos considerar de experimentação no âmbito lusófono ainda, mas nós temos muitos já pontos de acréscimo para novas funcionalidades. Para a plataforma. Agora, a minha pergunta é se alguns alunos de curso de arquivologia do mundo, sim. Já que ele é um software,
Tem algum curso de arqueologia que está utilizando esse? Não, para já não temos conhecimento. Possivelmente estejam a utilizar sem o nosso conhecimento, porque, Sanderson, nós já tivemos muitas surpresas de que já perdemos o controle de quantas pessoas e universidades estão a utilizar. Tanto que, de vez em quando, nos chegam informações por e-mail e até mesmo de amigos nossos aqui da universidade, de que já ouviu falar do EPQDA, já conhece pessoas que utilizaram, e nós ficamos assim bastante surpreendidos pela dimensão, não é, que os utilizadores já estão a utilizar o EPQDA, e que nós nem sabíamos que estão. Então, para já perdemos o controle, sabe? Porque eu sei que na área, porque ele foi um software criado para a área das ciências humanas e sociais. Então, exato, nós temos conhecimento análise mais qualitativo essas áreas. E nós temos conhecimento que não só na área da educação, mas saúde, marketing, na área de hotelaria e turismo já tivemos também, administração. Então, nessas áreas já temos conhecimento que já tem sido utilizado bastante o EPQDA. Mas no âmbito da arqueologia, da arquivologia, ainda não sabemos, ainda vamos ser bastante surpreendidos. Agora uma pergunta mais profunda: como ele trata da análise de conteúdo, a formatação dele? Nós no Brasil utilizamos a BNDT, né? Sim, sim. E ele tem a APA, né, que é americana, né? Sim, Sociedade sim, de Psicologia. É dessa coisa. Ele coloca em qual? Portugal não conhece muito as normas. Normalmente é a APA. Nós, quase que padrão, as universidades portuguesas usam as normas das regras da APA. A norma, ele pode ser, como é que eu vou dizer, adaptado para a norma brasileira, nossa norma sim, brasileira? O EPQDA, ele não tem essa preocupação relativamente às regras de normas bibliográficas e formatação, porque ele realmente é para análise de conteúdos, análise mesmo de dados. De o IARS, ele tem um output, não é? Ele tem os dados que nós vamos preenchendo campo a campo, que são, o IARS, ele tem uma peculiaridade, porque, como eu disse no início, ele é voltado para gestão e projeto de pesquisa científica, não é? Porque nós temos outros gestores de projetos para a área empresarial e corporativa. Mas o IARS tem sido uma plataforma utilizada mesmo para o âmbito científico, não é? Investigação, para pesquisa. Ah, muito interessante. Então, outros nichos de negócios também estão utilizando. Sim, eles podem... A professora comentou de empresarial. Isso também. E ele tem sido usado principalmente para elaboração de projetos, elaboração de artigos, não é? Muitas pessoas têm utilizado também o IARS para elaboração de artigo. E o IARS, especificamente, ele tenta responder aos principais campos das fases que uma investigação exige, não é? Podemos dizer assim, e que define um bom projeto de investigação. A metodologia, o rigor, isso, metodológico. Desde o problema de investigação, fundamentação teórica, metodologia, análise dos dados e tudo. E você vai preenchendo campo a campo e no final você clica no output e sai um relatório final com todos os campos que foram preenchidos na plataforma, sai em projeto, não é? Em formato programa de projeto. Sai em projeto Word. Uma questão bem interessante quanto aos formatos desse aí. E logo depois fica a critério dos utilizadores, não é? Formatar de acordo com as normas. Sim, com a norma, né? Eu falei errado, é a ABNT, isso, né? A ABNT. Associação Brasileira de Normas Técnicas. Isso. Então, não tem esse problema porque ele vai depois exportar isso num editor de texto, né? No isso caso, mesmo. O ponto .doc, e aí... Uhum. Tem acesso e pode formatar conforme a norma do país. Isso mesmo. Isso que é interessante. E no âmbito da investigação, eu posso dizer por experiência própria que tenho partilhado muitos projetos, tanto de um software como outro, que nós temos possibilidade de sermos nós a elaborarmos, né, e registrarmos um projeto, como podemos ser convidados para participar e interagir de forma em rede com outros projetos. Ah, legal. Então ele tem essa questão de comunidade, né? Sim. Um grande... Trabalhar em rede colaborativa. Uma rede social colaborativa. Isso. Para tirar dúvida, troca de experiência. E até mesmo, por exemplo, o EPQDA tem a possibilidade de trabalhar em rede. Em rede, porque como ele está online, não é? Ele está na nuvem, nós temos possibilidade de fazer parcerias com uma rede de investigadores. Rede de... Investigadores, olha, internacional. Isso, internacional e nacional. Nacional. E orientador tenho... e orientando. Entrando também, principalmente. Acompanhar esse processo. E eu vejo que a gente na academia vê muita dificuldade
dos alunos em desenvolver o problema, uhum, a metodologia e a ferramenta já contribui, já cadencia esses campos. Isso. Professora, para finalizar, pois não. O que, que a senhora considera de impactante essa ferramenta para os estudantes de arquivologia e qual o futuro do software? Olha, para já, o que eu posso dizer é que realmente tem sido, da minha perspectiva e participando de alguns momentos aqui no CESA, nós temos visto que realmente poderá ser uma mais-valia, um grande contributo. Porque, como acabamos de dizer, tanto um como outro software, ele poderá contribuir. Inicialmente, o IRS, num bom projeto, na elaboração de um bom projeto para aqueles que estão a realizar os mestrados, o doutorado. Então, realmente traz uma sistematização e organização na elaboração do projeto de investigação. E o EPQDA vai contribuir muito mais naquilo que vocês têm, que são os documentos que vocês têm e que trabalham muitos documentos antigos, documentos com imagem, com vídeo, com transcrições de documentos. Então, tem trazido, na minha perspectiva, um contributo importante. Sim, e com certeza vai trazer para a nossa área também. Com certeza. E como perspectiva, inteligência artificial, ou seja, trazer uma proporção ao nível tecnológico bem maior, ou seja, trazer um contributo avançado na área das tecnologias. Estamos avançando, tanto que o WebQDA há pouco tempo nós acrescentamos mais 3 funcionalidades novas e a cada ano, e a cada versão nós estamos aprimorando para aquilo que realmente vai vir a corresponder às necessidades dos utilizadores, dos investigadores. Muito bacana. Agradecemos imensamente a contribuição da professora Denise. Obrigada também pelo convite. Deixamos esse grande agradecimento e damos por encerrado. E quem tiver mais dúvidas... Sim. É só acessar os sites que nós já disponibilizamos aqui. E também aqueles que quiserem contactar conosco, comigo e com o Francislê, porque realmente somos de áreas transversais e temos colaborado muito em consultorias nas várias áreas das ciências humanas e sociais, porque eu tenho participado em alguns projetos, não tive a oportunidade de dizer, mas... Trabalhamos em muitos projetos e parcerias, não só nas universidades portuguesas, mas aqui também nas universidades brasileiras, com as várias áreas das ciências humanas e sociais. Na minha área, educação e saúde, que é uma das áreas que eu tenho trabalhado muito também, tenho colaborado com alguns investigadores aqui na nossa parceria, que é a área de educação para a saúde. Então, também temos conciliado na área da educação, também da sociologia e da saúde. Agradecemos demais. Obrigada. E muito obrigado, pessoal. E qualquer dúvida, acesse o site, tiram dúvidas e entre em contato. Obrigado.